dar um jeito de voltar ao núcleo. Melhor tentar de longe. Isso aí. Posso escalar por aqui. Acho que dá pra pular naqueles transportadores daqui. Como assim? O caldeirão deve estar se preparando pra soltar a máquina. Tenho que chegar no núcleo, rápido. Melhor levar comigo. Não tenho chance contra aquela coisa nessa água toda. Tenho que ser rápida. Era só o que me faltava. Ela não vai nem me deixar chegar perto do núcleo. Tenho que descer o nível da água de novo. Só assim para equilibrar as coisas. Já vi esse nódulo. Aposto que ele vai me ajudar. E lá vou eu de novo.
Os nódulos nessa área devem me ajudar a baixar o nível da água. Só assim vou conseguir me livrar daquela máquina. Esse vai ajudar.